Meu nome é Luís Araújo, eu sou residente do segundo ano de Cardiologia Pediátrica da Cardiopédia Brasil. Hoje eu vou apresentar o Clube do Livro e essa apresentação é da parte do Programa de Residência em Cardiologia Pediátrica da Cardiopédia Brasil, Centro do Coração da Criança. O tema de hoje é Arco-aórtico e as Anomalias Vasculares. O nosso livro base é o Mosen Adams Heart Disease. Utilizamos o capítulo 33, e aqui está a referência para uma posterior reavaliação, se alguém tiver interesse. Então, iniciando com o arco aórtico. Embora as anomalias do arco aórtico tenham sido documentadas já no século XVIII, muito ainda se permanece desconhecido sobre essas lesões. É, as anomali algumas anomalias do arco aórtico afetam até 1% da população, outras são bastante raras. E na ausência do, de um anel vascular poucas levam sintomas, levando a uma subestimação da sua real incidência na população. É, apesar da anatomia da maioria das lesões já ter sido bem documentada, o desenvolvimento proposto de cada lesão permaneceu em grande parte na teoria. Isso porque só recentemente se conseguiu documentar as bases embriológicas do desenvolvimento do arqueológico e na ausência da visualização direta do desenvolvimento de muita Anormalidades, não é possível a gente definir suas origens exatas. Então, a anatomia normal da horta: a horta ela se estende superior, superiormente a partir do centro do coração, é sempre no coração anatomicamente correto do ventrículo esquerdo, ela é posterior ao tronco pulmonar. E as vias de saída, a aorta e tronco pulmonar vão se cruzar. Como as vias de saída ventriculares se cruzam, a valva aórtica está à direita da valva pulmonar. A horta ascendente então, ela vai continuar como arco transverso que vai seguir quase que diretamente posterior a, ao paciente e apenas ligeiramente para a esquerda, se confinando ao lado esquerdo da traqueia. E seguindo sobre o tronco, princip... sobre o tronco principal do bronco esquerdo, a horta descendente ela segue para a esquerda e anterior à coluna. O ducto arterial, se estiver presente, ele vai se estender desde a origem da artéria pulmonar esquerda, inserir-se e vai se inserir no istmo aórtico que o ístmo é caracterizado pela junção da horta transversa com a horta descendente. Então aqui na primeira imagem a gente tem uma vista anterior da horta, né? Então ela está fazendo, está cruzando com a outra via de saída, que é a via de saída da artéria pulmonar. E aqui a gente tem uma vista superior. Então a horta com seus ramos supraórticos cruzando com a via de saída da artéria pulmonar e aqui o brônquio com os seus ramos. 10% das pessoas têm apenas dois vasos originados do arco aórtico, que é a artéria bracocefálica direita. Ela, ela surge juntamente com a artéria carótida comum esquerda, através de um tronco bracocefálico comum, algumas vezes chamado de tronco tipo Boves. E 10% das pessoas têm quatro vasos originados do arco aórtico. Além dos vasos sanguíneos habituais, a artéria vertebral esquerda ela surge diretamente do arco ar aórtico, entre a artéria carótida comum esquerda e a artéria subclava esquerda, ao invés de subir da ao invés de surgir da artéria subclava esquerda. Ambas são consideradas variantes da normalidade e não uma patologia. Na anatomia normal também no pescoço existem dois pares de artérias que seguem superiormente para se inserirem no polígono ou círculo de Willis. Esse círculo ou polígono de Willis ele vai fazer a demanda do fluxo sanguíneo colateral do nosso cérebro. Então, as artérias, artérias carótidas comuns elas vão se dividir em artérias carótidas externas, que vão irrigar a face e a orelha, e artéria carótida interna, que vai se inserir nas faces anterolaterais do círculo de Willis, através do qual vão se comunicar com as artérias vertebrais. As artérias vertebrais elas vão, em teoria, seguir ao longo do aspecto do direito e esquerdo da coluna vertebral, dentro da coluna vertebral, antes de se unir para formar a artéria basilar que se insere na face posterior do polígono ou círculo de Willis. Um essa conexão ela é importante a gente saber porque, durante certos estados patológicos, ela permite roubar, né, o círculo de Willis é, permite roubar o sangue de uma artéria subclava isolada e fornecer aporte sanguíneo pra, através de uma artéria vertebral. A primeira patologia é o arco aórtico em espelho. Então, um arco aórtico à direita é onde um arco aórtico transverso passa sobre o brônquio bron principal direito. É, o primeiro ramo do arco aórtico ele vai ser uma artéria bracocefálica esquerda, seguida por uma artéria carótida comum e uma artéria subclávia direita. Tal como acontece com o arco aórtico à esquerda a aorta dorsal se mantém à esquerda e não à direita. É, então em, uma, em um arco aórtico direito com uma imagem espelhada verdadeira o ducto arterial ele vai seguir para a direita da traqueia e vai se inserir na aorta imediatamente distal ao istmo aórtico. Portanto o ducto arterial, nessa condição, ele se estende da artéria é, pulmonar direita proximal até a aorta descendente proximal. Dessa forma, na verdade, o arco aórtico direito espelhado. É, ele vai ser exatamente a imagem em espelho da, do arco à esquerda. Nessa circunstância, é, a traqueia e o esôfago eles vão ser limitados pela horta ascendente anteriormente, pela horta transversa à direita e pela horta descendente posteriormente. Como o ducto arterial ele vai se inserir na base da artéria bracocefálica, ele vai permanecer anterior e, por, portanto, dessa forma, ele não vai limitar o lado esquerdo da traqueia e do esôfago e dessa forma o arco aórtico à direita não vai formar na sua natureza é, normal, nenhum anel vascular. Contudo, às vezes o ducto arterial ele pode se inserir na horta descendente, proximal, é, e é um caso que posteriormente pode criar um anel vascular. Nessa situação, o anel vai ser formado porque o ducto arterial ele vai estar localizado no lado contralateral ao arco transverso da horta, completando o anel. Então aqui a gente tem uma imagem de uma ressonância magnética do ventrículo esquerdo dele emergindo no arco aórtico o arco aórtico ele passa à direita, mas a gente pode ver que a horta descendente ela tá à esquerda da coluna vertebral. A prevalência do arco aórtico é a direita é de 0,1%. Tem uma associação já descrita com é, o 20, a, as anomalias genéticas do 22q11, e 98% dos pacientes com arco direita têm associação com cardiopatias congênitas, mais comumente tetralogia de Fallot e atresia pulmonar, em 79% dos casos. A segunda patologia é a artéria subclave aberrante. Então, o arco aórtico à esquerda com uma artéria subclave direita aberrante é a anomalia mais frequente do arco aórtico, que é de 0,4% até 2% da população. Já o arco aórtico à direita, com a subclave aberrante, ele é menos comum com uma incidência de quase aproximadamente 0,1%. Embora a incidência geral seja menor do arco aórtico à direita com a subclávia aberrante, é, os pacientes eles vão ter um risco, sempre que tiver o arco aórtico à direita, um risco maior de até 25% de ter essa subclávia aberrante. Como a lesão geralmente é assintomática, a real prevalência ela pode ser um pouco maior. Pacientes que têm trissomia do 21, da lesão do gênico 22Q11 apresenta um risco aumentado de artérias subclávias aberrantes, e o risco também de artérias subclávias aberrantes, ele parece ser maior em pacientes que têm síndrome de Turner. Isso foi num estudo relatado de aproximadamente uma prevalência aproximada de até 8%. Artérias subclávias aberrantes na ausência de anel vascular raramente estão associadas a sintomas, por isso que elas passam quase que Despercebidas ou subdiagnosticadas, e uma artéria subclávia direita aberrante também pode afetar sinais associados à coartação de aorta. Então, clinicamente, isso é muito relevante para a gente. Se uma artéria subclávia direita aberrante ela surgir distalmente a uma coartação, Pode não ter diferença de pulso, é, um gradiente de pressão entre o braço, o membro superior direito, né, o braço direito e as extremidades inferiores, fornecendo uma falsa segurança para o médico que está examinando. É provável que a pressão arterial e a qualidade do pulso estejam deprimidas tanto no braço direito quanto nos membros inferiores. E existe associação também com a artéria subclávia é, aberrante com o divertículo de Comerel. Então, o divertículo é um divertículo retroesofágico direito. É o divertículo de comerel, que é uma protrusão da horta descendente proximal, que é direcionada para a direita através do esôfago. Então, no cenário de um divertículo de comerel, o sexto arco distal direito, lá na embriologia, que forma o ducto arterial direito, não regride e ele permanece o ducto arterial durante o desenvolvimento embrionário. E durante a, o desenvolvimento embrionário, vai ter muito fluxo direcionado através do ducto arterial para a porção retroesofágica da horta dorsal. Fazendo com que ela se dilate até o tamanho semelhante de uma horta descendente, como a gente pode visibilizar aqui nessa imagem. Então, vai ter essa protrusão. O divertículo ele vai se conectar à artéria subclávia direita e ao ligamento arterial direito. Então, nessa imagem, a porção distal aqui do arco esquerdo ela pode persistir com esse alargamento que é chamado de divertículo de comerel. Embora o divertículo de comerel seja a causa seja uma causa comum de anel vascular, a maioria dos pacientes é assintomática ou apresenta sintomas leves, porque o anel, geralmente, ele é, ele é solto, né? Ele não faz tanta, é, tanto apertamento nas estruturas adjacentes. Então, quando os sintomas se desenvolvem, eles são relacionados à compressão do esôfago pela subclávia retroesofágica, e os pacientes podem apresentar, como um bebê ou uma criança pequena, a disfagia ou um estridor inspiratório. Já o duplo arco aórtico em um arco aórtico dupla aorta ascendente vai se dividir em dois arcos aórticos transversos, cada um cursando em um ou outro lado da traqueia sobre cada brônquio principal. Então, a causa mais comum, ela é a causa mais comum de anel vascular, sendo é, relatada em até 55% dos casos, e tem uma predominância ligeiramente maior no sexo masculino em relação ao sexo feminino. Então, nessa condição, a horta descendente fica do lado esquerdo da coluna. Portanto, os cursos corretos do arco transverso, posteriormente e para a esquerda, atrás do esôfago, vão se inserir na horta descendente. Os ramos do arco aórtico vão estar dispostos simetricamente com a artéria carótida comum direita, subclava direita, surgindo separadamente e o arco transverso direito e a artéria carótida comum esquerda, e a artéria subclávia esquerda, originando-se da esquerda do arco transverso. Existe uma associação do duplo arco aórtico com algumas cardiopatias congênitas. Então, 17% dos pacientes que possuem arco aórtico a gente tem que procurar cardiopatias congênitas e as mais comuns são lesões intracardíacas que podem ser C e V em 12% dos casos, cia em até 5% dos casos e tetralogia de falou em até a 4% dos casos. E existem relatos de associação com coartação de aorta e de atresia de esôfago. Temos também a presença, a persistência do sexto arco bilateral. Nessa imagem não forma de fato um anel vascular, mas é uma imagem bem ilustrativa em que o ducto arterial ele pode se inserir em um ou ambos os lados. É, ou seja, ele pode ser bilateralmente. Geralmente, ele é do lado esquerdo, mas ele pode ser bilateralmente. E pode se inserir na horta descendente proximal ou no arco aórtico à esquerda. Então, aqui a gente tem uma imagem de um dos, dos, dos ductos arteriais. E outro ducto arterial. Essa aqui é uma visão posterior do coração. No duplo arco aórtico, o objetivo da gente estudar esse paciente é confirmar o diagnóstico, demonstrar qual lado contém o arco dominante e delinear se existe alguma porção atrésica. Então, é, mesmo na tomografia ou numa ressonância magnética cardíaca, às vezes pode ser difícil, até mesmo impossível diferenciar o arco aórtico do duplo incompleto de um arco-órtico direito com ramificação em espelho. É O arco-órtico direito com ramificação em espelho vai ter um aspecto semelhante a um duplo arco-órtico incompleto com a atresia do segmento distal do arco-órtico, que é entre a artéria subclávia esquerda e a junção dos dois arcos posteriormente. Lá no ponto onde o ducto arterial ele vai se inserir. Como nenhum desses estudos, como tomografia ou ressonância, consegue demonstrar bem o cordão fibroso, ambos os diagnósticos vão ter uma aparência semelhante. No entanto, ao contrário de um arco aórtico à direita, que tem a imagem espelhada, um, arco, um duplo arco aórtico é mais provável que mostre uma aparência simétrica, as artérias subclave e carótida comum, em relação à traqueia. O lado do arco aórtico dominante ele vai ser fundamental a gente conseguir identificá-lo para uma avaliação pré-operatória, porque isso vai determinar o lado que o cirurgião deverá fazer a toracotomia e a correção cirúrgica. Aqui a gente tem uma visão superior, em que a gente tem a traqueia, o esôfago, o arco órtico dominante, que é um arco órtico à direita, e aqui tem um pequeno arco órtico à esquerda, com uma porção quase que atrésica, formando esse círculo completo. A persistência do quinto arco aórtico. Então, a persistência do quinto arco aórtico, ou atualmente denominado como duplo lumen aórtico, ocorre quando um vaso sanguíneo origina-se da aorta ascendente, geralmente ao nível da artéria bracocefálica, e segue paralelo abaixo da aorta. Então, como a gente pode ver, a aorta está seguindo o seu trajeto comum aqui. Essa aqui é uma visão posterior do coração. Então, está seguindo uma visão anterior do coração, está seguindo o seu trajeto comum e existe outro vaso aqui. Isso aqui não é uma dissecção da aorta, isso aqui é como é um segundo vaso, é um duplo lumen nessa região da, do arco transverso. É raro, tem uma incidência estimada em 0,3%. A primeira descrição foi realizada por Van praat em 1969. É, geralmente a persistência do quinto arco aórtico ou duplo lumen aórtico não causa sintomas e não precisa de tratamento. Essa aqui é outra imagem, uma visão posterior, né, do arco aórtico seguindo à esquerda. Então a gente está vendo aqui também é, essa imagem na reconstrução em 3D que ela pode ser assemelhar também a uma dissecção de aorta, mas na verdade ela é a persistência do quinto arco. Já o arco aórtico cervical o um arco órtico cervical é aquele em que um arco transverso segue dentro da, en da entrada torácica ou do pescoço de uma forma geral mais simples de se dizer é um arco transverso é aquele que a porção ascendente ela é bem alongada até a nossa região aproximadamente da, até a nossa região cervical Então existe uma variedade de formas que foram descritas um arco órtico cervical ele pode ter um padrão direito ou esquerdo um padrão de, de ramificação é, em arco junto com uma horta descendente epsilateral e, alternativamente, a horta pode descer do lado contralateral ao arco transverso. Ela está frequentemente associada a uma artéria subclave aberrante e pode causar um anel vascular. É, existem Esses esses, esses casos são muito raros, com apenas relatos de casos e pequenas séries de casos descritos. Vários mecanismos embriológicos eles têm sido propostos, dependendo da anatomia. Se concentra principalmente na persistência de um terceiro arco aórtico intacto, com uma regressão inadequada dos quartos. Do, dos quarto arco aórticos... ou uma falha dos arcos aórticos... que eles migrarem de forma adequada... no sentido caudal do paciente... durante o desenvolvimento. Então aqui a gente tem uma imagem... em que a gente vê que tem uma extensão... mais alongada da porção ascendente da aorta... até a região cervical... então aqui é uma visão anterior... e esse arco aórtico... Né, neste caso que é, está mostrando na imagem... a gente tem associado com outra anomalia vascular... Que é na aorta descendente, a Síndrome das Artérias Tortuosas, que é uma aorta descendente totalmente torcida. Foram relatados em associação com a do cromossomo 22Q11 e pode ocorrer em associação com doença intracardíaca ou isoladamente. A maioria dos pacientes com o arco aórtico cervical são assintomáticos, mas no, no, no exame clínico, eles podem ter na, na região aqui cervical. É uma, um frêmito pode ser pulsátil e um sopro também pode estar presente na região de fúrcula. Já o sling arterial pulmonar, a artéria pulmonar esquerda ela vai se originar da artéria pulmonar direita ao invés do tronco pulmonar. Então, a, seguindo em direção ao pulmão esquerdo, entre o esôfago e a traqueia, e comprimindo o esôfago em sua face. A traqueia ela vai acabar ficando presa em torno de uma artéria pulmonar principal, confinando sua superfície anterior, e a artéria pulmonar, pulmonar esquerda vai confinar sua superfície direita e posterior. Então, aqui a gente está tendo uma visão: esse aqui é o tronco pulmonar, ele vai, deveria emergir dos dois ramos pulmonares, mas ele está emergindo. A artéria pulmonar direita e da artéria pulmonar direita está se originando a artéria pulmonar esquerda, que está fazendo uma compressão da traqueia e o esôfago fica retido aqui nessa região posterior. A incidência desconhecida pode estar associada a CIA, CIV, tetralogia de falou, e também é importante nesses casos pesquisar ver a veia cava superior esquerda persistente. Embora nesses casos não possa não haver um anel vascular de fato porque a face esquerda da traqueia está livre, né? Então, a gente vai voltar aqui na imagem. Então, aqui na, na região da traqueia, a face esquerda, ela pode estar livre. O sling da artéria pulmonar, ele está frequentemente associado à estenose da traqueia uma estenose mais significativa e o um mau desenvolvimento da árvore brônquica. Os principais brônquios, eles podem bifurcar-se normalmente, que é o que a gente chama de tipo 1, ou pode pode ter um brônquio em ponte que se estende do brônquio esquerdo para a, suprir o pulmão direito, que é o tipo 2. Nesse cenário do tipo 2, o brônquio principal direito, ele pode suprir apenas o lobo superior direito, com o restante do pulmão suprido por um brônquio ponte, um brônquio adjacente e pode levar ausência, ou pode levar até mesmo a ausência completa do brônquio da árvore brônquica inferior. Nesse último caso, o pulmão direito ele pode acabar evoluindo sendo hipoplásico, e no tipo 2, a estenose traqueal é comum e há anéis cartilagino cartilaginosos anormais que se podem circundar a traqueia. Nesses casos de sling arterial pulmonar, foram relatados um aumento na incidência de em perfurado em pacientes com sling pulmonar tipo 2, com 14% dos pacientes e é, afetados. Então, é importante a gente fazer um estudo geral desses pacientes. Já em relação às anomalias vasculares, os hemangiomas infantis eles são um tumor benigno mais comum da infância, diagnosticado entre 4 a 5% dos bebês até os 3 meses de idade. Os fatores de risco são sexo feminino, etnia branca, prematuridade, baixo peso ao nascimento, idade materna avançada e gemelaridade, e estão associados com a síndrome FACE. Então, os hemangiomas infantis eles seguem um curso característico de proliferação platô em evolução, então a maioria tá ausente, está ausente ao nascimento, diferenciando-se até mesmo dos hemangiomas congênitos, que são sempre presentes né, no nascimento. E os hemangiomas infantis, eles crescem mais rapidamente durante o segundo mês de vida, atingindo 80% do seu tamanho até, ter, até os três meses de vida, e quase todos os pacientes têm o tamanho máximo até aproximadamente nove meses de vida. É, essa síndrome, fez os hemangiomas é, ou face, os hemangiomas infantis, eles podem ocorrer e consiste quando a gente tem hemangiomas faciais e pelo menos um das seguintes características clínicas, que são malformações da fossa posterior, anomalias cerebrovasculares, anomalias do arco aórtico, defeitos vertebrais ou da linha média e anormalidades. Oculares. A síndrome FACE ela tem nove vezes mais probabilidade de ocorrer em mulheres, e os sintomas mais significativos são os achados neurológicos, que podem incluir essas anormalidades cerebrais estruturais estruturais ou anomalias cerebrovasculares obstrutivas. Vale ressaltar que um estudo recente descobriu que pacientes com hemangioma infantil submetidos à triagem cardíaca antes do propranolol, que é a medicação que é eleita atualmente para o tratamento foram encontrado um aumento na taxa de anomalias cardíacas, principalmente defeitos do septo atrial, tanto é, comunicação interatrial quanto comunicação interverticular, mesmo na ausência do diagnóstico Dracindo fez o tratamento mais é mais frequentemente indicado para prevenir a desfiguração permanente do paciente, já que ele tende a regredir. Os corticoides foram usados por algumas décadas. Hoje, o propranolol tornou-se a terapia de primeira linha depois de estudos que demonstraram sua eficiência no tratamento. A maioria dos pacientes ela vai ser encaminhada para um subespecialista aos 3 a cinco meses de idade. Porém, estudos, eles revelam, é, defendem o encaminhamento mais precoce, mais ou menos em torno de quatro semanas de vida, quando o hemangioma ele começa a aparecer na criança, para que a terapia consiga ser iniciada o mais rápido possível durante o, o período de crescimento mais rápido do hemangioma. A triagem cardíaca, então, ela é defendida antes do início do propranolol, para descartar a insuficiência cardíaca, cortação de aorta que pode estar relacionada e bloqueio cardíaco, mas como eu disse, podem ser que outros achados nessa triagem é, sejam encontrados é, a, sem terem sido descritos como dentro da síndrome FACE. Já as malformações arteriovenosas pulmonares... As é, elas são conexões diretas de baixa pressão no sistema pulmonar dos leitos vasculares arteriais e venosos que vão contornar a rede capilar, criando assim um junte da direita para a esquerda e eliminando o mecanismo de filtragem normal dos pulmões. Também são conhecidas como fístulas arteriovenosas e as lesões são caracterizadas por serem de paredes finas, com vasos pulmonares, vasos sanguíneos dilatados e são mais frequentemente encontrados nos lobos inferiores dos pulmões, mais perto da pleura. Anteriormente, apenas fístulas maiores que 3 milímetros de diâmetro eram consideradas clinicamente é, significativas, então elas a partir dos seus diâmetros eram consideradas se iam ou não para um tratamento cirúrgico. Mas, atualmente, a repercussão clínica é o ponto mais importante desses pacientes. Eles são uma complicação conhecida dos chantes cavopulmonares superiores ou anastomose de Glenn. Então, a anastomose de Glenn e a presença de, de polisplenia são fatores de risco conhecidos para desenvolvimento de fístulas arteriovenosas. A etiologia não é bem conhecida. Uma hipótese é que seja uma resposta à falta de um ambiente normal e, por isso, é liberado o fator hepático do, aos pulmões. Os pacientes são muito mais propensos a desenvolver fístulas após o tratamento de uma cirurgia, de uma operação de Glenn, do que após uma anastomose de Fontan, é, e a teoria é de que, como uma anastomose de Glenn, o fluxo das veias hepáticas para o leito vascular pulmonar, ele vai ser... Praticamente interrompido, enquanto ao realizar uma anastomose de Fontan, ele é restaurado. E o fato do fígado é, geralmente estar funcionando de forma adequada durante a operação de, de Glenn e de Fontan indica que as fístulas não se formam devido a um metabólito hepático anormal. E sim, esse fator hepático é algo que faz parte da, da liberação do fígado como uma resposta a essa, essa interrupção do circuito. Aqui foram as referências utilizadas. Muito obrigada.